Meu nome é Helena. Eu tô aqui pra contar como eu mudei a minha vida nesse último ano. Boa tarde. Boa tarde. Português era um achado. Rapidinho ele tava dormindo na minha cama. Mas cá entre nós, o dia a dia de um relacionamento não é uma eterna lua de mel. Você tá muito longe de entender as mulheres. Não, Helena. Eu tô longe de entender você. Eu só queria que ele fosse um pouquinho mais... Ah, que fosse alguém como eu. E estas calças, Helena? São lindas. Amor. Alex? Eu olho pra você e vejo uma mulher. Vai insistir que eu sou maluca. Não, tudo bem, já entendi. Tem gente que tem transtorno, tem gente que tem crise de pânico, tem gente que vê vulto, tem gente que vê homem, onde tá mulher, onde tá velho, onde tá peixe, entendeu? O que que você tá vendo aí? Mas tá olhando o que agora? Eu sabia que era ele, só que era ele com um GPS. Helena... Quero ver. Eu sinto falta de coisas que antigamente eu achava. Helena, por favor, não faça mais isso. Eu não sinto coisa, não para de falar. Paola Oliveira. Ricardo Pereira. E Júlia Rabelo. Alguém como eu. Como convidaste para jantar com os teus amigos só para eles acharem que tu tens uma vida normal? Nossa senhora, português, eu não entendi nada que você falou. Fala rápido, que eu só tô aqui. Como é que eu entendo? Breve nos cinemas.